Olha o barulho desse bagulho. Mano, que tesão, velho. V6zão. Vamos ver se o bagulho anda, né, mano? Vamos ver se o bagulho anda, pai. Você é louco, vamos ver se dá pra brincar com o Mini Fusion. Mano. Essa porra aqui é embaçada, mano. Olha. Nossa senhora. Olha o ronco disso daqui, mano. Mano, esse carro, você é louco. Olha. Nossa senhora, mano. Mauri, quanto você acha que dá? Daquela lombada até o segundo posto, pai. Até o segundo posto? É. Mano, na moral, eu já dei 80. Seu carro então deve dar uns 130, 140. Ele tem launch control, seu carro? Aquele controle de largada que você para, você bota o pé no freio, acelera, ele fica cortando o giro aí você sai com ele? Não, mano, eu não sei. Você acredita que eu nunca vi isso, irmão? Nunca vi, eu acho que é pé no freio, né? Bota o pé no freio e acelera pra gente ver. Acelera aí. Tem. Não tem. Não tem não, né? Não tem, eu acho que não tem não. Porque ele fica querendo sair. Olha a força do carro, mano. O carro é tão forte que ele fica querendo sair, tá ligado? Que bagulho louco, mano. Mas se tivesse, hein, mano. Mas cê é louco, que carro tesão, mano. Isso aqui é carro daquele tiozão milionário. Ele adiantou, ele é novinho e tá milionário já, o filho. Nossa senhora, mano. Cê é louco. O interior do bagulho é impecável, hein, mano. Olha, cê é louco, mano. Madeira, soft touch. Vamos ver, rapaziada. Vamos ver quanto que dá. Olha, nossa senhora. Olha o bagulho. Para ele todo e arranca. É que se bem que tem caminhão ali, né, mano? Nossa senhora, mano, V6, fellas. V6zão, mano. Pai, quanto que esse carro faz por litro? Pai, rodando aqui dentro, 6, na rodovia uns 10. Ele tá sendo humilde, na verdade ele faz 3, tá ligado? Esse carro aqui ele faz 3, 4, mano. Isso aqui é um V6. Quantos cavalos tem? 245, se ele... É um V6 de 245 cavalos, então você imagina o quanto que isso aqui anda, mano. Quanto que você já deu de final dele, pai? Mano, eu nunca dei final não, mas já dei 240, cara. Mano. Nossa. Vou botar o cinto aqui, velho. Nossa, viado, que carro top, hein, mano. Esse carro é aquele carro de velho rico. Só que o moleque já adiantou a idade. Aí ele falou, já que eu já tô rico, tá ligado? Deixa eu pegar um bagulho desse, mano. Isso aqui é... Mano, é só patrão que tem um bagulho desse, mano. Tá cheio de carro, né, irmão? Tá cheio de carro, velho. Vou fazer um bagulho da hora. Pra quem não conhece, a gente tá aqui no México, né, pai? O México pode acelerar de boa e tal. A gente tá aqui no México, ó. Estrada... Nossa. Mano, tem radar ali, você vai tomar cuidado. Mano, olha a puxada que o bagulho dá. Nossa senhora, mano. Entra ali na Cervegás mesmo, pai. Mano, o bagulho tá muito, velho. Mano, 140. Nossa senhora. 160. Em 2.5 segundos, filho. O bagulho dá muito, mano. Reduzida, pai. Nossa. O barulho do V6 é muito bonito, vocês não estão ligados, mano. Nossa senhora, olha a puxada. Meu Deus do céu. Lembrando que esse meu amigo aqui, ele é dono de posto de gasolina, por isso que ele faz essas paradas. Mano, aqui dá pra dar aquela arrancada bruta. Vamos ver. Filha da... Deu 349 só agora, filho. Nossa senhora. Olha o barulho do... Nossa senhora, mano. Mano, que tesão, velho. Que tesão. Nossa senhora, V6, mano. Ave, mano. Gasolina, pai.
Mano, o bagulho tá andando. o que eu falei pra você? Esticou, o bagulho é marcha, filho. Mano, era só você colocar o bagulho. Não tem um dia que você não quer acelerar, mano. Mano, você É que só quer. quem tem, sabe? Só quem tem sabe. Você que quer colocar o difusor, eu vou deixar o contato aí, ó. FL Motorsport. E aí, pai, tá aprovado o trampo do Felipe? O moleque é monstro. Deu uma atenção no meu carro, pode ir lá, parceiro. Mano, você é louco, velho. Ficou demais, mano. Olha, mano. Nossa, mano. Você é louco você chegar com um bagulho desse pra uma mina, a mina mija Guaraná, filho. Olha esse carro, mano. Olha o ronco. Mano, você é louco, instiga demais, velho. Cê é louco. Pai, o que te fez comprar um carro desse? Mano, eu não ia nem comprar esse carro, na verdade foi um amigo meu, mano. Falou bem do carro, comecei a pesquisar, pá. Mas que carro que você tinha assim em mente em comprar antes de New comprar? Beetle, ia comprar um New Beetle. Aí ele falou, mano, sai dessa, meu Beetle é pequeno, pai, pum, só leva que você vai levar a sua Mano, família, esse tem carro nem aqui, mano, porta-mala. vocês tentam- Depois cê- eu conheci esse carro, mano, pelo YouTube lá, os vídeos dos Olha, mano. caras explicando. Aí, ó, vou teto solar pra Apaixonei. vocês que nunca viu o teto solar aí, ó. Chama aí, ó. Olha o bagulho, mano. Nossa senhora. Mano, isso aqui, na moral, ó, esse carro aqui é sensacional, mano. É um carro que, mano, eu já cogitei também em ter, porque, mano, nenhum carro do preço dele vai oferecer o que ele oferece. Essa é a real, tá ligado? Você vai comprar New Civic, você vai comprar Corolla com 45 mil. Mas, mano, olha isso aqui, mano. Soft touch, acabamento em madeira. Mano, o bagulho é V6, dá 260. Aonde que esses carros aí dá isso daqui, mano? Olha o ronco do bagulho, mano. Pelo amor de Deus. Mano, olha o ronco disso aqui, mano. Aonde que um Corolla ou um Civic vai roncar igual isso aqui? É óbvio, o Civic ronca mais, mas tem que ser o SI. Se você comprar um SI, beleza. Agora um desse aqui, mano. Dava pra roncar mais se tirasse os abafador, né, mano? Mas eu deixei tudo original. Você quis deixar, né, mano? É, porque se colocar no silencioso vai ficar silencioso, né? Não vai ficar barulho. Pai, parabéns pelo carro, mano. É nóis, Mano, tamo junto. seu carro é top demais, mano. V6zão. Você que quer comprar um Azira, ó, chama aí que ele tá negociando. Vem nas propostas, filho. Chama. Tamo Chama a junto. moeda.